Eu sou o Bruno Vieira e sejam bem-vindos ao Olimpismo em Foco, o canal que mais fala sobre esportes no Brasil. Começou o Australian Open, que é um dos quatro torneios mais importantes da temporada no tênis, e o grande destaque do primeiro dia, sem dúvida nenhuma, foi a chuva. Por conta disso, o calendário da competição foi, entre aspas, avacalhado. Teremos a continuação das partidas amanhã, no horário da Austrália. Alguns jogos vão acontecer já hoje, pelo horário de Brasília. Mas, falando aí dos jogos que aconteceram, começando, claro, pela chave masculina, a grande surpresa do dia, sem dúvida nenhuma, foi a eliminação do Denis Shapovalov do Canadá. O tenista canadense, que é o cabeça de chave número 13, acabou perdendo por 3 a 1 para Marton Fukizovits da Hungria. Parciais de 6-3 para o Fukizovits, 7-6 Shapovalov, 6-1 e 7-6 para o Fukizovits. O Shapovalov cometeu muitos erros no jogo e pagou muito caro por isso. Para se ter uma ideia, foram 62 erros do tenista canadense. Em contrapartida, o Fukizovits errou apenas 35 vezes no jogo. Por conta de ter tido uma regularidade maior, o Fukizovits acabou vencendo a partida, e também os pontos de retorno foram outro fator primordial para a vitória do húngaro. Neste quesito, 47 a 31 para o Marton Fukizovits. E, claro, não posso deixar de citar aqui os break points, 6 a 1 em quebras para o tenista húngaro. O Grigor Dimitrov avançou batendo por 3 a 1 o Juan Londero da Argentina. O Dimitrov tomou um susto, mas avançou. Parciais de 6-4 para o Londero, depois 6-2, 6-0 e 6-4 para o Grigor Dimitrov, que é o cabeça de chave de número 18. O Dimitrov sendo Dimitrov, dando um susto, mas depois conseguindo a vitória sem tantos problemas. O Dimitrov conseguiu um número muito alto de pontos de saque, 7 a 1 neste quesito para o búlgaro. Em erros, o Dimitrov cometeu mais, é verdade, foram 16 a 6 neste quesito. Foi um jogo também com muitas oportunidades de quebra, mas onde os tenistas, em muitas oportunidades, desperdiçaram as chances que a vida lhe proporcionaram. E em winners, 14 a 3 para o Grigor Dimitrov, que, por conta de ter sido mais regular, conseguiu a virada e a classificação para a segunda rodada. O Roger Federer, que é o cabeça de chave número 3, não teve muito problema ao passar por Steve Johnson dos Estados Unidos. Parciais de 6-3, 6-2 e 6-2 para o Roger Federer. Eu dormi e acabei perdendo a estreia do Roger Federer. Jogo de madrugada, né? Então fica complicado para assistir, mas eu assisti os highlights da partida e o Roger Federer, como sempre, aplicando um jogo muito consistente, muito firme e não dando nenhuma chance para a concorrência. Grande vitória do suíço. As principais estatísticas do jogo: saque 11 a 3 para o Roger Federer, retorno 32 a 12. Este número me chamou muito a atenção. O Roger Federer conseguiu muitos pontos no retorno do saque do adversário e tomou pouco também. E em winners, 34 a 16, os números traduzem o que foi a partida.
O Stefanos Tsitsipas foi outro favorito que avançou. O cabeça de chave número 6 bateu por 3 a 0. Salvatore Caruso da Itália, parciais de 6-0, 6-2 e 6-3. Os números traduzem o que foi o jogo. O grego não teve nenhuma dificuldade para bater o italiano e saques 8-2, pontos com serviço 48-36, retorno 39-11. Isto foi o que me chamou a atenção. O Tsitsipas pontuou bem demais nos retornos de saque, em compensação tomou pouco, e o Winners 27-16. O Tsitsipas errou menos também, cometeu 16 erros contra 29 do tenista italiano. E, novamente, friso aqui, os números traduzem o que foi o jogo, uma vitória bastante tranquila do Stefanos Tsitsipas. O último destaque da chave masculina é a vitória do Novak Djokovic para cima do Jean-Lennard Struff por 3-1, parciais de 7-6 para o Djoko, 6-2 para o Djoko, 6-2 para o Lennard Struff e 6-1 para o Djokovic. O sérvio avança com vitória sobre o alemão. O Djokovic, entre os favoritos ao título, era quem tinha o duelo mais chato, vamos dizer assim. O Lennard Struff é um tenista que tem qualidade, é um tenista que já apresentou jogos muito consistentes e, por conta disso, eu esperava um jogo até, quem sabe, de 5 sets. Mas quando o Djokovic está focado, é difícil ganhar do cara. No terceiro set, quando o Struff conseguiu ganhar, eu achei que no quarto set o Djokovic iria se abalar emocionalmente. O Struff mostrou crescimento dentro da partida, mas não foi isso que aconteceu. O Djokovic deu a volta por cima no quarto set, não deu nenhuma oportunidade para o tenista alemão e a vitória foi muito merecida para o sérvio. O tenista alemão conseguiu ser competitivo, mas contra o Djokovic não basta você ser um cara competitivo, você tem que fazer um jogo praticamente perfeito para derrotar o sérvio. O que me chamou a atenção nesse jogo foi o número de pontos de saque. O Djokovic fez 14 e o Struff fez 13. Foi um jogo aí onde os aces estavam à solta. E em retorno, que para mim foi primordial para a vitória do Djokovic, 44-27 para o sérvio nesse quesito, ele conseguiu rebater muito bem os saques do tenista alemão e isso foi a chave para ele conseguir a vitória em um jogo onde o seu adversário foi muito competitivo. Falando agora da chave feminina, a atual número 1 do mundo, Ashleigh Barty, bateu por 2-1 Alessia Tsurenko, parciais de 7-5 para Tsurenko, depois duplo 6-1 para a Ashleigh Barty. No primeiro set, Alessia Tsurenko conseguiu ser muito competitiva, não à toa venceu este set por uma parcial pequena, é verdade, 7-5, mas venceu. Porém, a Tsurenko não mostrou a mesma competitividade do primeiro set no segundo e no terceiro set, a Ashleigh Barty simplesmente passou o carro por cima da ucraniana, não deu nenhuma chance para a tenista do leste europeu e, pelo que apresentou no segundo e no terceiro set, inegavelmente a Barty mereceu a vitória e Alessia Tsurenko só tem a lamentar por não ter conseguido ser competitiva no restante do jogo. Inclusive, importante lembrar que Alessia Tsurenko, no set final, evitou um pneu. Poderia ter fechado em 6-0, tranquilamente, a Ashleigh Barty. A chave desse jogo foram os saques. Sem dúvida nenhuma, a Barty conseguiu 10 pontos nesse quesito. Só um da Tsurenko. E a Tsurenko cometeu 9 duplas faltas, contra apenas uma da Barty.
o saque da Tsurenko hoje não estava calibrado. Pontos com o serviço 47 a 31 para a Bart. Em retorno, 32-24 para a Bart. E em winners, foi um verdadeiro massacre da australiana, 25-9. A atual campeã Naomi Osaka bateu por 2-0 Marie Bouskova da República Tcheca, 6-2 e 6-4. A Naomi Osaka não teve grandes problemas para derrotar a tenista da República Tcheca, era favorita para o jogo e confirmou este favoritismo à tenista japonesa, que é a cabeça de chave número 3 do torneio. O saque da Naomi Osaka entrou bem, 7-2 para ela neste quesito. Retorno também perfeito, 23-16. O winners foi o que definiu o jogo, 29-12 para a japonesa neste quesito. A Naomi Osaka erra bastante, é verdade. Ela cometeu 28 erros contra 13 da tenista da República Tcheca, mas faz parte do jogo da Osaka. É um jogo de alto risco, onde ela vai cometer muitos erros, mas ela acerta muito também. É um jogo que, quando não entra, fica difícil para ela, mas quando entra, fica muito complicado da adversária conseguir competir, e foi o que aconteceu no jogo de hoje. A surpresa da chave feminina foi a queda da Sloane Stephens, ela que vive uma péssima fase. A Sloane Stephens, que entrou como a cabeça de chave número 24, perdeu por 2-1 para Zhang Shuai da China, parciais de 6-2 para Stephens, 7-5 e 6-2 para a tenista chinesa. A Stephens começou muito bem no jogo, errando pouco, forçando erros da adversária e acertando muito. E parecia que, ao fechar o primeiro set bem, o segundo set teria o mesmo script do primeiro. Não teve. No segundo set, a Stephens teve saque para fechar o jogo, fechar o set em 6-4, o que liquidaria a fatura a favor dela com 2-0, mas não foi o que aconteceu. A tenista chinesa conseguiu uma ótima quebra e, a partir daí, a maionese da Stephens na partida desandou. Ela se abateu muito emocionalmente e uma virada épica da chinesa Zhang Shuai. Essa tenista tem sido uma pedra no tênis da Sloane Stephens, mas uma grande vitória da Zhang Shuai para cima da Stephens. Eu diria até que está virando já uma freguesia para a norte-americana este confronto. O que definiu esse jogo, sem dúvida nenhuma, foi retorno e winner. Em retorno, 47-32 para a chinesa e em winner, 41-28, a Stephens precisa se recuperar mentalmente porque a fase dela não está nada legal. Ela é uma grande tenista e tem um potencial de jogo enorme. Todo mundo que acompanha o tênis sabe disso, mas a fase da Stephens não é das melhores nem de longe. Lembra aquela tenista que apresenta um jogo bem interessante de se assistir. Falando em norte-americana, a Serena Williams, que é a cabeça de chave 8, bateu por 2-0 Anastasia Potapova da Rússia, 6-0 e 6-3. O primeiro set, ok, domínio da Serena, nenhum susto, a Potapova não conseguiu ser competitiva. No segundo set, a Potapova chegou a ter 2-1, teve o saque para abrir 3-1, porém não obteve sucesso. Em bom resumo, a Potapova não aproveitou as oportunidades, no caso, a oportunidade que a vida lhe deu. E contra a Serena Williams, se você tem a oportunidade de abrir 3-1, ou seja, uma quebra de vantagem em saque, você tem que aproveitar, porque você não vai ter segunda chance. Jogar contra a Serena Williams é um jogo onde você tem que ser formidável, porque ela não vai te proporcionar segundas chances, e a Potapova sentiu isso hoje, não conseguiu competir na partida.
Em ponto de serviço, 34-18 para a Serena. Retorno, 22-15 para a Serena. Winner, 29-11 para a Serena. E em saque, 9-4 para a Serena. Para jogo feminino, até que tivemos aí um número bem alto de saques, né? 9 para um lado, 4 para o outro. O tênis feminino é, por característica, um jogo onde as atletas não têm tantos pontos de saque assim. Para fechar o vídeo, a atual vice-campeã, cabeça de chave 7, Petra Kvitova, bateu por 2-0 a sua compatriota Katerina Siniakova, parciais de 6-1 e 6-0, domínio total da Kvitova no jogo, nenhuma chance para Katerina Siniakova e os números não mentem. Saque 7-1 para Petra, retorno 27-7 para Petra, winner 20-5, ponto de serviço 26-18, a Siniakova foi uma mera espectadora na partida, não teve nenhuma chance, não conseguiu competir e não foi páreo para o excelente nível de jogo apresentado pela Petra Kvitova. Este foi mais um vídeo aqui do canal, eu espero que vocês gostem. Por gentileza, deixe aí o seu like, que é muito importante, comenta o vídeo, seu feedback é primordial para a evolução do canal e você que conheceu o canal agora, se inscreve aí embaixo porque é muito importante e deixa seu comentário também, você que chegou aí agora, porque seu feedback também é muito importante para o crescimento do Olimpismo em Foco. Um grande abraço a todos e eu fui!